Você está grávida e a sua barriga está ficando dura ao longo da gestação. Em várias situações você não sabe o que fazer, se isso é normal, se você precisa procurar um médico. Me acompanha nesse vídeo que eu vou te explicar exatamente o que são as contrações de treinamento, que provavelmente é o que está acontecendo com você, e quais são os sinais de risco que fazem você precisar correr para o médico. Eu me chamo Ana Bárbara Januzzi, sou médica, sou mãe de 3 crianças, tenho esse canal aqui no YouTube para compartilhar dicas baseadas em muita evidência e informações práticas e bem úteis para gestantes e mães de bebês. Se você se interessa por esse tipo de conteúdo, recomendo que você se inscreva aqui no canal. Bom, gente, primeira coisa que você precisa saber é que o seu útero na gestação está crescendo, mas ele não está crescendo só de tamanho, ele está também modificando algumas coisinhas que tem dentro dele, inclusive os seus receptores. O que são seus receptores? É como se fossem umas fechaduras onde a chave que vai conectar naquela fechadura fossem os hormônios relacionados à gestação e ao parto. Um desses hormônios é a ocitocina, que é conhecida como hormônio do amor, hormônio do parto, favorece a lactação porque faz parte, né, cria o reflexo da ejeção do leite, e durante a gestação ela também acontece. E o seu útero está começando a desenvolver esses receptores para a ocitocina. Então é como se a cada dia ele se tornasse mais sensível à ocitocina circulante. E também as alterações de movimento que você tem. Por isso que você pode ter várias contrações de treinamento. Nessas contrações de treinamento, do nada sua barriga fica totalmente dura. Muito mais comuns quando você está caminhando, quando você está tendo relação sexual, quando você sai de uma posição para outra, por exemplo, na cama, estou deitada, viro de lado para levantar. Elas são mesmo muito comuns e podem acontecer várias vezes ao dia. Mas o que que diferencia uma contração de treinamento de um trabalho de parto prematuro, por exemplo? Que é o que a gente fica se perguntando. A primeira coisa é que a contração de treinamento não dói. Pode ter um desconforto, você pode ter a sensação de que a sua barriga está pesada, como se tivesse uma bola de ferro no lugar do seu útero, porque ele fica bastante pesado, mas não é para doer. Se você tiver dor de fato, merece avaliação. Uma outra coisa que a contração de treinamento não faz, ela não assume um ritmo. E o que que eu quero dizer como ritmo? Você não vai começar a ter contrações de treinamento a cada 3 minutos durante 1 hora. Você pode ter uma agora, uma daqui a 5 minutos, porque você está andando, por exemplo, porque você acabou de ter relação, e a gente sabe que a relação libera a ocitocina e essa ocitocina vai lá nos receptores uterinos, mas não é esperado que ela fique e permaneça durante vários minutos, várias horas seguidas. Se você tiver com umas contrações que não param, merece avaliação. E ela também não modifica o colo. Então, durante o exame de toque, a gente não vê alteração do colo para aquelas contrações de treinamento. Se você está tendo contrações que são dolorosas, que têm ritmo, que são longas, que duram em mais de 1 minuto e que você sente bastante desconforto, merece avaliação médica. E a partir de quando você pode ter as contrações de treinamento? Tão cedo quanto 18 ou 20 semanas. Tem mulher que sente até antes, porque a partir do momento que você engravida, ali passa o primeiro trimestre, o seu útero começa a produzir realmente mais receptores de ocitocina. Mas como ele ainda é pequeno, talvez você não sinta, mas você pode sentir a partir de 18 ou 20 semanas, tá? Se você começar a sentir antes disso, não tem problema, desde que não tenha nenhum sinal de risco. Ah, mas eu nunca senti contração de treinamento. Não tem problema nenhum. Certeza que elas estão acontecendo, só você que não sente. Isso não vai impactar no seu parto, não vai te atrapalhar de parir, não tem problema nenhum você não sentir. E elas são muito mais comuns conforme passa a gestação. Então, se você pode ter uma ou duas ali com 20 semanas, lá com 37 semanas, certamente você terá mais. Te desejo uma ótima gestação e que você acompanhe aqui os conteúdos sobre gestação, parto e puerpério, além de tudo que você precisa saber para o seu bebê depois que ele nascer.